vocês querem? Isto é um rapto, sabias? Vou gritar. Socorro! Socorro! Chegaste agora? Mas aconteceu-te alguma coisa, sabe? É uma longa história. É uma longa noite, queres tu dizer? Também, mas não é pelos motivos que tu estás a pensar. Sara, a misteriosa. Então, mas e conta lá, o como é que é? O Rico, ele também estava lá? Hã? Ou entrámos no mundo de fazer sexo com desconhecidos? E, pô, Ricardo, para de ser estúpido! Bem, também não precisas de ficar assim nervosinha. Pá, Ricardo, agora não, ok? Agora não? Porquê? Há horário para discutir a tua vida sexual, é? Preciso de um banho. Foi assim tão bom? Hã? Diz lá, foi assim tão bom? Queres...